Olá, meu povo bonito, tudo bem com vocês? Prazer, meu nome é Andréa, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E vamos de lançamentos do Boticário, gente, que chegou agora no finalzinho, né, de dezembro do ciclo 1 de 2023. Eu já amo a linha Egeu, amo o Choque, então Boticário lançou nada mais, nada menos que Egeu Choque Berry. E o Egeu Choque Mint, Mente, Mante, enfim, eu vou falar Mint, tá, gente? Então, eles lançaram essas belezuras. E o vídeo de agora eu vou falar do Choque Berry. E depois eu vou fazer o vídeo do Choque Mint. Então, se você não me segue, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho para receber todas as notificações. Ambos eles estão considerados como unissex, tá, gente? Então, vamos começar aqui. Com o Egeu Choque Berry, que vem nessa caixa aqui vermelha, né? Um vermelho e rosa. Egeu Choque Berry é aquela fragrância chocolatuda que te abraça em todos os momentos. Ó, então é aquele abraço gostoso, doce. O contraste da dose de essa de chocolate combinada com azedinho doce viciante das frutas vermelhas que te envolve como um abraço. Vem que Egeu Choque Berry não te decepciona. Vem 90 ml, tá? E a embalagem também é rosa com vermelhinho aqui em relevo, muito fofo. Olha que lindo. É aquela embalagem, né, das novas, tá? Vou falar aqui sobre as notas. Ele tá classificado como um floriental gourmand. No topo ele tem limão siciliano, frutas vermelhas suculentas e a pera. No coração, fresia, nugget, toffee e chocolate. No fundo, beijoim, sândalo, musk e praliné. Então, gente, essa fragrância é para você, sim, para você que é formiga, que gosta de um perfume doce, tá, gente? Ele é um perfume gourmand. E assim, logo que eu borrifo, eu sinto um frescor nele. E depois eu sinto as frutas vermelhas azedinhas. E aí, depois de um tempinho, eu vou sentindo mais a nota do chocolate. O chocolate dele não é tão evidente, tá? Não é aquele puro chocolate como o Egeu Choque. Então ele vai levar o DNA, né, do Egeu Choque, né, com essa nota de chocolate. Porém, gente, a minha percepção, é claro que cada pele, né, o pH é diferente, então pode ser que vocês não sintam, mas na minha pele o Egeu Choque Berry ficou uma mistura do Egeu Choque tradicional com o Egeu Vanilla Vibe, que o Egeu Vanilla Vibe, ele também tem as frutas vermelhas, que deixou ele com esse toque. Então, eu classificaria o Egeu Choque Berry como uma mistura dos dois, tanto do Egeu Choque tradicional como com o Vanilla Vibe. E assim, ele não é um chocolate, ele não é um doce gourmand tão enjoativo quanto o Egeu Choque. Por isso que eu falo que ele teve uma mistura, né? Porque o Egeu Vanilla Vibe, ele não é tão enjoativo. Ele é mais suave, assim, o doce dele não é aquele doce enjoativo como o Egeu Choque. Pelo menos na minha pele, o Egeu Choque ele fica bem chocolatudo, né? Ele fica bem adocicado. Já o Egeu Choque Berry, ele ficou com esse toque adocicado, mas essas frutas vermelhas, ela deu uma quebrada nesse doce do chocolate, né? Então ele ficou assim, mais fresquinho, né? Não ficou aquele doce tão melado quanto do Egeu Choque. E ficou aquela pegada do Vanilla Vibe. Sim, gente, me lembrou bem esses dois perfumes, como se fosse a junção dos dois, gente. Eu amei. Eu amo perfume doce. Ai, você achou ele mais do mesmo? Gente, assim, né? Não dava para fugir muito, né, do Egeu Choque, então ele tem aquela pegada do chocolate. Olha, ele fica. Mas aquele chocolate. Ele é um chocolate, como eu posso dizer, ele é um chocolate mais líquido, como se fosse um chocolate derretido no leite, sabe? O Egeu Choque eu já sinto ele um chocolate bem assim, ao leite, chocolate de pedaço mesmo. Então o Egeu Choque eu acho que com essa junção aí das frutas vermelhas e desse frescorzinho, né, que até ele tem o limão siciliano, que deixa ele com esse fresquinho, então ele dá uma quebrada nesse chocolate tão pesado quanto o do Egeu Choque. Mas eu acredito, se você gosta do Egeu Choque, você gosta do Egeu Vanilla Vibe, vocês vão gostar do Egeu Choque Berry, tá?
Achei sim, ele compartilhava. Como eu falei, ele não é aquele chocolate tão melequento, tão enjoativo quanto o Egeu Choque. E esse limão e essas frutas vermelhas azedinhas deu uma quebrada nesse chocolate muito doce quanto do Egeu Choque. Para mim, super combina. Eu não gosto dessas fragrâncias para usar no calor. Eu prefiro elas numa temperatura mais fresquinha, né? Uns dias assim mais frescos. Assim, numa temperatura de 30 graus, 27 graus, 26. Eu não acho muito bacana perfumes que tenham uma nota de chocolate, como Egeu Choque ou Egeu Choque Berry. Já Vanilla Vibe, eu acho que ele dá para você usar no calor tranquilamente. Ele, eu acho, dá para usar? Ah, André, dá para usar, como eu falei, ele tem esse limão, essas frutas vermelhas, que dá uma quebrada, mas mesmo assim, eu gostaria de usar ele mais numa temperatura mais fresca. É horário, eu acredito que você pode usar de dia, pode usar de noite. Fixação e projeção, gente, ele projetou mais ou menos 1 hora na minha pele e fixou umas 7 horas. Depois ele ficou bem rentezinho a pele. Gostei demais. Se for edição limitada, eu vou comprar estoque porque eu gostei. Eu simplesmente me apaixonei. Eu amei demais, demais. Já comentem aí se vocês já conseguiram comprar ele. Ele entrou agora na segunda-feira, hoje é terça-feira. Ele entrou ontem, né? A venda. E ele está, gente, eu não falei, ele está de R$ 124,90 por R$ 99,90 na promoção. Então aproveitem que, além disso, né, o site do Boticário está com muitas outras promoções. Tá bastante coisa legal. Eu queria ter pegado o lançamento do Florata Red, o Body Splash, mas não estava disponível para mim, tá, gente? Enfim, eu acho que só vai ter no site. É como eu sou consultora, né? Eu pego pelo consultoria. E no meu setor não tinha o Florata Red. Mas, gente, assim que tiver disponível, eu trago resenha para vocês, tá? Então, comentem aí se vocês já adquiriram, vão adquirir, ou vocês acham, ah, André, essa é uma mistura dos dois? Não sei, já tem os dois, enfim. Acho que agora chegou a hora da fofoca. Fofoca daqui, fofoca daí, já quero saber tudo, mas tudo da vida de vocês. Então é isso. Um grande beijo no coração, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, gente!